você vem pra cá e tem que seguir as regras africanas. Esta não é mais uma história sobre guerra. Tô cavando a minha própria cova aqui? Esta aqui, ninguém deve conhecer. Pensei que era só um rato. Ele corta os dedos das suas vítimas. Filhos do Inferno estão. Domingo, 3 de abril. Cinemarks. Agora vem Guerra nas Ruas. Ai, Chiboca. Este programa não é recomendado para menores de Chiboquinha. 16 anos.